Vem aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos. Estamos de volta, que felicidade estar com vocês nessa reestreia, nesse retorno do nosso programa Frente a Frente comigo, Flávio Santos. E tem muitas novidades por aí hoje, foi muita correria para estar aqui, mas estamos aí e estamos de volta com vocês aí. É um prazer inenarrável estar com vocês de volta na telinha da Jovem TV, também aqui pelo Facebook. Daqui a pouquinho eu vou mandar aquele abraço para vocês que estão nos assistindo no Facebook também. Então fique ligadinho com a gente aí. Aí já tem aqui gente, Ana Paula, me mandando aqui aquele abraço. Um abraço a todos vocês que estão ligadinhos. E eu vou mandar daqui a pouquinho abraços para vocês. Então quem quiser aquele abraço pode jogar aí no Facebook, que a gente vai estar mandando um abraço aqui para vocês ao vivo. E é muito bom estar com vocês de volta. E tem muitos assuntos também. Também hoje vamos estar falando do que acontece na cidade, do que está acontecendo, de tudo. Então fique ligadinho com a gente, que vai ser muito bom estar com vocês. Estou esperando os meninos aqui, né, o Daniel Gavinho, o Zose, a galera que vamos aqui bater um papo gostoso aqui para falar um pouquinho de pagode com vocês, tá bom? Então, eu acho que eu vou mandar logo meus abraços, vou aproveitar. Deixa eu abrir meus abraços aqui para mandar para vocês, porque é muita gente me mandando aqui os nomes. Então fica bastante também. E também a gente vai falar sobre o reality show Casa de Praia. Então você que está querendo participar do primeiro reality show da região dos lagos, vem aí o reality show Casa de Praia, organizado aqui pelo programa Frente a Frente, e aí com o apoio também da Jovem TV, da LS Lebre também, e a gente vai estar fazendo aí um grande reality show para vocês. Então, vocês não podem perder o que vai acontecer nesse reality show. E se você quiser também ter suas dúvidas sobre o reality show, manda para a gente, que eu hoje falei que eu vou responder tudo, né, Arthur? Arthur está aí na produção com a gente hoje e a gente vai estar respondendo tudo para vocês, então só manda aí para a gente que a gente vai estar respondendo. Eu queria mandar um abraço para minha amiga Nazaré, Nazaré que foi homenageada na Câmara Municipal de Cabo Frio, é uma funcionária exemplar, né? E foi uma linda homenagem que foi feita à Nazaré, né, no Dia da Mulher, entre outras mulheres também, que são ativamente participativas na causa da mulher na cidade. Então, parabéns a todas as mulheres aí pelo Dia das Mulheres, que, na verdade, o dia é da mulher é todos os dias, né? E também queria mandar um abraço para o meu amigo Bid, também da Câmara de Cabo Frio, meu amigo Reinan Santos também, queria mandar um abraço, a minha amiga Anisabel, a Lívia também, um grande beijo para vocês que estão sempre aí nos assistindo e diretamente de São Paulo e está sempre nos assistindo. Então, um grande beijo para a senhora dona Isabel e Lívia, a pequena Lívia, um grande beijo para toda a família aí também, para Camila, para todo mundo. Então, vamos lá, os abraços que eu tenho que abrir aqui para ler. Se eu não ler, eu vou apanhar os abraços aqui para os meus amigos. Já estou vendo aqui o meu amigo Parafina Júnior, de Arraial do Cabo, a minha mãe, Nete Rosa, o Blau Jones, também de Arraial do Cabo, a Adriana Santos Carvalho, aqui de Cabo Frio, a Andréia Toulon, a Barraca do Jefinho, meu amigo Jefinho, grande Jefinho, um grande abraço, meu irmão, para você. Você é o cara, irmão. Parabéns aí pela sua estrutura, pela sua barraca, que está maravilhosa. A Luana Silva, a Camila Alves, de São Pedro da Aldeia, o Hugo Cardoso, também, de Arraial do Cabo, a Isabel Mendes, de São Pedro da Aldeia, a Fernanda Moreira, a Bárbara Pinheiro, ao Estevão Oliveira, grande Estevão, também devendo uma cerveja, hein, Estevão? Ao Luiz Cláudio Gama, meu grande amigo Luiz Cláudio Gama, ex-presidente da Concercaf, um grande abraço. Ao Jansen Andrade, também, empresário do Grupo Paixão Nacional, a Heloísa Helena, também de Arraial do Cabo, a Estefânia Rodrigues, de Cabo Frio, ao Rony e a Marciele, de Baixo Grande, São Pedro da Aldeia, a Cíntia Gomes, de Saquarema, ao Marcelo Kel, de Arraial do Cabo, ao Davi Matos, de Cabo Frio, ao Bruno Rodrigues, preparador, um grande abraço, Bruno, ao Átila Mota, também de Cabo Frio, a Yasmin Gaia, a Paloma Costa, de Arraial do Cabo, e a Isabel Cristina, de São Pedro da Aldeia. Também a minha amiga Viviane, o Tadeu do Retatá, ao seu pai, o meu amigo também, ao Lucas, o filho da Viviane, um grande beijo, Lucas, para você, e Deus te abençoe que você continue esse menino maravilhoso. E tem muita gente já mandando aqui também, a Tatiana Lopes também, Tati da Gamboa, minha amiga, um grande beijo, Tati, para você, pessoa maravilhosa da Gamboa. A minha mãe está me mandando um beijo, beijo mãe para você, para Kathleen, Kevin, a todos os meus familiares aí que estão nos assistindo. Ao Luiz Otávio Quintanilha, que também está nos assistindo. Um grande abraço, Luiz Otávio, para você também, para toda a sua família. E
tem mais abraço, gente, porque hoje eu espalhei o abraço pelo Instagram, tem cheio de gente no Instagram, deixa eu abrir o outro celular agora, porque no Instagram tem bastante abraço. Ah, também não poderia deixar de mandar um abraço à minha amiga Rafaela Porto, Rafinha Porto aí da Nevada Doçaria, um grande abraço para você, tá? E você é a pessoa que mora no meu coração, não vou falar muito de você não, senão eu falo besteira, né? Eu queria mandar um abraço também a todo o pessoal do Borogodó, que eu tive ontem, um restaurante Borogodó maravilhoso ali na passagem, muito bom, gente, fiquei muito feliz, que fui muito bem atendido e recebido pela minha amiga Vanina. A gente também está de cenário novo, né? A gente está ainda terminando de montar o cenário, que não terminou. Eu queria agradecer o Juninho09. Alô, Juninho, da Grafa BF. Muito obrigado, tá, pela sua ajuda. Eu queria mandar um abraço para o meu amigo Alex. Também a Chayene, minha amiga Chayene. Tem muita gente. A minha amiga também, a Tayana. Tayana, grande abraço, Tayana, para você. Ao meu povo de Arraial do Cabo também, que está nos assistindo aí. Um grande abraço a todos vocês também de Arraial do Cabo. Camilinha Alves, olha que cerveja maravilhosa, que eu tomei na casa da Camilinha final de semana passado. Foi maravilhoso, tá? Muito obrigado, Camilo Júnior, aí, por ter me recebido na sua casa. A avó também, um grande abraço. Digão também. A todo mundo aí dessa família maravilhosa que eu amo muito, tá bom? E agora, gente, eu não vou para o intervalo como de costume, não, que eu vou aproveitar para falar de alguns assuntos muito sérios que têm acontecido na nossa cidade e que agora estão tomando repercussão maiores, porque as autoridades, teve o doutor Serginho, que teve se manifestando na última semana nas redes sociais, falando da ocasião que está acontecendo em Cabo Frio, aí no Hospital da Mulher, essa mortandade de criança. Agora uma criança morreu com 12 anos, né, com uma doença que poderia ser tratada, né, que foi a meningite, e não teve tratamento rápido aqui em Cabo Frio. E tem muito desdobramento ainda dessa história. Eu acho que o prefeito doutor Adriano deveria ir para dentro do Hospital da Mulher, assumir o Hospital da Mulher, ou tomar uma atitude, porque o mais engraçado é que você vê que as coisas estão acontecendo e a direção não é mudada, nada é feito, aparentemente você não vê nada acontecendo. Eu acho que se ele estivesse lá dentro, mexendo, mudando alguma coisa, pelo menos a gente ia ver que ele estava tentando mudar alguma coisa, mas está complicado. A saúde está complicada, a cidade está cheia de buraco. Eu hoje tenho uma motinha, já furei o pneu da minha moto 3 vezes nos buracos da cidade, porque às vezes à noite é inevitável você não bater num buraco na cidade. Então está muito complicado. Então vamos ajudar aí, prefeito, seus assessores, o povo aí da prefeitura, vamos ajudar a resolver esses problemas que estão acontecendo aí, que têm que ser resolvidos, né? Tem muita coisa errada acontecendo na cidade. Agora também tem ali os pescadores do Canto do Forte, que parece que receberam notificação para retirar, né, os barcos e as coisas ali. Então tem que, tudo isso tem que ser visto com carinho, dado uma atenção devida para que não traga transtorno à população. A população que já sofre tanto e ainda tem que pagar por algumas coisas, por falta de saúde, falta de tudo, cara. Então vamos tentar ajudar, prefeito. Vamos olhar para frente, vamos olhar pelo nosso povo, vamos olhar pela saúde. A gente está aqui para fazer críticas construtivas e não destrutivas. A gente quer ver a cidade melhor. A gente não torce contra a cidade, a gente torce a favor da cidade. E a gente quer ver o melhor da cidade. O melhor da cidade é a cidade com saúde, com boa educação, uma cidade estruturada sem buraco. A gente sabe das dificuldades, mas vamos tentar, vamos correr atrás e vamos fazer o melhor, tá? E eu queria também agradecer aqui, gente, tanta gente aqui que está me mandando mensagem agora aqui no Zap, que eu fico com o telefone porque eu gosto de ver as pessoas respondendo e eu gosto de responder as pessoas também, né? Então, se você está aí também nos assistindo, pode mandar um oi aí que eu vou mandar um abraço. Então, gente, eu vou para o intervalinho, vou voltar já já, tá? Não saia daí, eu conto aí com a sua audiência, com a sua participação no nosso programa. Eu volto em um minutinho, tá bom? Vem aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos.
Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22-99922-2297. 22-99922-2297. Conheça a Lulete Bolsas e Acessórios. Ela veio trazer charme e elegância, com peças em tecido altamente reforçados em couro. Cada coleção uma novidade. Acesse Lulete Bolsas e Acessórios pelo Instagram e Facebook. Veja nossos produtos, conheça nossos parceiros e a loja mais próxima de você. Referência em charme e elegância em qualquer ocasião. A moda revolucionou. Vende Lulete! Ótica Popular, Avenida Teixeira e Souza 352, no centro de Cabo Frio. Trabalhamos com as lentes Varilux, Transitions, Digital e muito mais. Aqui você encontra as melhores marcas do mercado a preço popular. E com o nosso laboratório próprio, entregamos seu óculos em até 24 horas. Óculos para perto ou longe a partir de R$ 180. Vem ser atendido por quem faz. Ótica Popular, telefone 2645-2689. Aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos. Com 31 perguntas sobre o reality show, as pessoas querendo saber como faz para participar, como é que faz a inscrição. Então eu vou responder algumas que eu já posso responder, vou responder para vocês agora aqui, tá? É, vamos lá, abrir uma aqui. Eu tenho que ficar abrindo e olhando para poder ver se é a pergunta se eu posso responder, tá? Então vamos lá, a Juliana está perguntando assim, como faço para participar? Como é que é feita a inscrição? Então a inscrição vai ser feita a partir de um site, onde você vai ter que mandar um vídeo dizendo que quer participar do reality show e por que você deve participar desse reality show, tá? Aí você vai mandar fotos também sua, 3 fotos, e o link das suas redes sociais para a gente ver as suas redes sociais.
Esse vai ser o primeiro passo, tá bom? Vamos lá, mais uma pergunta. A Lidiane está perguntando, só vai poder participar pessoas da região dos lagos? Sim. A princípio, as nossas regras diz, está falando que só tem que ser pessoas da região dos lagos, então só aqui da nossa região, tá? As pessoas de fora, nesse primeiro momento, não vão participar, mas a gente está estudando uma possibilidade da gente sortear duas pessoas para participar no meio da casa. Mas aí é um caso que está sendo estudado. E a pessoa, quando que começa as inscrições? A Roberta está perguntando. As inscrições começam no dia 1º de abril. Nós vamos liberar um link do site onde vocês vão poder entrar e participar, tá? Vamos lá, o Daniel Lima está perguntando quantas pessoas podem participar da casa? Quantas pessoas podem participar da casa, Daniel? 12 pessoas vão participar da casa, sendo dessas 12 pessoas, 10 escolhidas pela organização e outras 2 escolhidas pelo público. Nós vamos botar em votação e essas pessoas vão ser escolhidas pelo público, tá bom? Vamos lá, mais uma pergunta. Tenho interesse em participar do reality show, mas sou de BH. Então, nesse primeiro momento, a gente ainda está em uma discussão se a gente vai incluir 2 pessoas de fora ou não. Mas nesse primeiro momento ainda não, só do pessoal da região dos lagos. Então, eu recebi muitas mensagens do pessoal de BH perguntando se poderia participar. Então, nesse primeiro momento, não, mas ainda não estamos descartando, então, a participação de pessoas de fora. Vamos ver o que vai dar lá na frente ainda. A gente está organizando isso para ver como vai ficar, tá bom? Eu estou aqui na live ao vivo, vamos ver na live também que tem pessoas mandando um abraço aqui. Um abraço, meu amigo Antônio Carlos Matoso, muito obrigado aí pela participação. Em breve você vai estar aqui com a gente. Ao meu amigo Paulo Henrique também, que está mandando um abraço. Enquanto isso, eu estou olhando outras perguntas. O Marcelo também perguntando como vão mandar a inscrição. Como eu já falei anteriormente, vai ser um site que nós vamos disponibilizar para você estar enviando essas coisas. O vídeo, as fotos, o link. Tem muita mensagem aqui, gente. Muita mensagem. Mas, infelizmente, por enquanto, como eu falei, tem muita gente aqui de fora mandando mensagem de BH, do Rio, querendo participar. E, a princípio, a gente não vai liberar ainda essa participação. Oi, queria muito participar da Casa de Praia. Será muitas gargalhadas garantidas e muita audiência. Então, como será selecionada as pessoas para participarem da casa do reality show? Então, o reality show, ele vai contar com 7 pessoas, uma comissão de 7 pessoas, que vai estar analisando o vídeo que vocês vão mandar para a gente, as fotos que vocês vão mandar para a gente, as redes sociais de vocês, e vai ser selecionado, e aí vocês vão ser convocados para uma entrevista pessoal, e aí a gente vai conversar para saber tudo direitinho, e daí dessa entrevista vai ser selecionada as 10 pessoas, depois nós vamos botar em votação, o público vai escolher 2 pessoas para participar do reality show Casa de Praia. Então, Antônio Carlos, fala aí o que você quer saber sobre o reality show. Você está pedindo para me falar mais um pouco. O que você quer saber? Deixa eu ver aqui. Gente, tem gente mandando mensagem de áudio. Áudio eu não consigo ouvir aqui no programa ao vivo. Então, vocês podem mandar para mim aqui as perguntas também na live ao vivo aqui. Tá? E estão perguntando aqui para mim, o Paulo está perguntando como é que vai ser os dias. Vão ser 25 dias de reality show, sendo que durante esses 25 dias vai ter provas, eliminações, paredão, né, que não vai ser paredão, o nome é outro nome que a gente não pode falar ainda. Então, a câmera vai ser monitorada 24 horas. Vamos lá, vamos de pergunta, que tem pergunta aqui pra caramba. Tem 32 perguntas agora para ser respondida. A Suzana está perguntando, gente, como vai ser a transmissão do reality show. Então, nós vamos ter várias ferramentas de divulgação desse reality show. Você vai poder ver pelo site, pelo aplicativo. Daniel Gavinho está aqui me fazendo rir, gente, já no estúdio aqui. Pelo site, pelo aplicativo. Então, o aplicativo, você pode assinar o aplicativo num valor simbólico e você vai assistir 24 horas, você vai poder votar pelo aplicativo. Então, você vai poder excluir, eliminar. Todas as votações vão ser pelo aplicativo e também aqui pela Jovem TV. A Jovem TV, nós vamos ter várias chamadas durante o dia ao vivo e também à noite a gente vai ter 1 hora de programa ao vivo dentro da casa do reality show.
vai ter festas, são 01, 6 festas. A gente já tem confirmado a participação no reality show do David Brasil, do Thomas Santana. Então, vocês que estão curiosos para saber, eu já estou falando até demais. Eu não podia nem estar falando sobre os convidados, já estou falando. É, vamos lá, mais uma pergunta aqui. É, o João. João vai sim poder assistir pelo site também da Jovem TV. Ele vai ter também, mas não 24 horas. Ao mesmo tempo que estiver passando aqui na TV, vai estar passando no site, vai estar passando no Facebook e também no aplicativo, como eu falei. Você que quer assistir, tem que baixar o aplicativo para assistir 24 horas. E você pode assistir também pelo site da Jovem TV, no mesmo período que estiver aparecendo aqui. É, o Antônio Carlos Matoso está falando que vai se inscrever. Se inscreve, todo mundo tem chance. Daniel Gavin disse que vai se inscrever. Mabel já deu uma solapada nele, já não vai se inscrever mais. Eu falo que casado não pode se inscrever nesse reality show, gente. E a separação certa. Entrou no reality show, vai ter que dar a separação. Tá? É, separação certa. É, Lebre também quer participar, né, Lebre? Está em casa aí me assistindo, você quer participar do reality show também. E muita gente mandando mensagem. Então, vocês têm que ficar ligadinho, que a gente vai abrir as inscrições no dia 1º de janeiro. Vai estar aberta as inscrições e um prazo curto de inscrições. Então, você tem que ficar ligado nessa data para mandar os seus dados tudo direitinho. Aí, queria mandar um abraço para o meu tio Luiz também, que está assistindo aí. É, meu programa, abraço, Luiz. Vamos lá, quem mais está assistindo nosso programa ao vivo aí? Dá um oi para a gente ver aqui. Tá? Deixa eu abrir aqui o zap, que tem mensagem no zap também aqui. Meu amigo Daniel Varão não vai poder comparecer, né, porque o filhinho dele estava doente, estava na UPA. As melhores aí para o seu filho, meu amigo. E lembrando que daqui a pouquinho tem um pagode lá no Bistrô, ali no canal. Daniel Gavin dá logo um sorriso, que faz a propaganda dele. Né? Daniel Gavin, Daniel Varão e os olhos vão estar lá quebrando tudo com o melhor do pagode e você não pode perder. Vou abrir aqui meu Instagram, que eu já vi que tem mais mensagem aqui. Vamos lá. Gente, tem gente que mandou mensagem assim, eu não respondi, porque fica no oculto. Tá, oi, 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 me responde, quero participar, por favor, me responde, quero participar. Então, gente, é porque é muita mensagem. Muita mensagem. É... Então, eu estou respondendo algumas aqui ao vivo. Então, você que quiser assistir depois, também vai ficar aí online para vocês tirarem as dúvidas. Daniel já me marcou aqui numa publicação também, que eu estou vendo. Daniel está ali quase um assessor de imprensa aqui hoje, né? Fazendo propaganda. Gente, então nós vamos um intervalinho de novo e a gente vai voltar, já fechamos essa etapa aí da Casa Reality Show. Acho que... Ah, tá, então peraí que eu tenho que responder mais uma pergunta aqui, que a pessoa me perguntou aonde vai ser o reality show. O reality show ele vai acontecer em Cabo Frio, só que ele é regional, sendo que a casa onde fica eu não posso falar. Daniel já me perguntou também, queria saber onde era a casa. Eu não posso falar onde é a casa, porque é uma surpresa. Então, vocês vão saber só depois que terminar o Casa de Praia, porque ninguém pode saber onde vai ser a casa, tá? Então, vai ser em Cabo Frio, 25 dias, 30 câmeras, monitoramento 24 horas, vai ter 6 festas, vai ter provas de liderança, vai ser muito legal. Então, vocês não podem ficar de fora dessa. Participe com a gente, fique ligadinho, que em breve, hein? É, até antes do meado do ano acontece o reality show. A gente não pode divulgar a data ainda oficial, mas é antes do meado do ano. Então, gente, essa etapa do reality show já foi respondida. Agora eu vou para a gente, estou recebendo um monte de mensagem aqui no Instagram aqui, cara. Muita mensagem no meu Instagram aqui sobre o reality. Mas eu não posso ficar o programa todo falando disso. Já falei bastante, já falei pra caramba. Então agora nós vamos partir por um intervalo. E daqui a pouquinho a gente está de volta, tá? Trazendo muito mais para vocês. E Daniel Gavin está aqui para conversar comigo, bater aquele papo e convidar vocês para o pagode, tá bom? Um abraço e vamos para o intervalo. Vem aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos. Aquafísio.
Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui. Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22-99922-2297. 22-99922-2297. Conheça a Lulete Bolsas e Acessórios. Ela veio trazer charme e elegância, com peças em tecido altamente reforçados em couro. Cada coleção uma novidade. Acesse Lulete Bolsas e Acessórios pelo Instagram e Facebook. Veja nossos produtos, conheça nossos parceiros e a loja mais próxima de você. Referência em charme e elegância em qualquer ocasião. A moda revolucionou. Vende Lulete! Ótica Popular. Avenida Teixeira e Souza, 352, no centro de Cabo Frio. Trabalhamos com as lentes Varilux, Transitions, Digital e muito mais. Aqui, você encontra as melhores marcas do mercado a preço popular. E com o nosso laboratório próprio, entregamos seu óculos em até 24 horas. Óculos para perto ou longe a partir de R$ 180. Vem ser atendido por quem faz. Ótica Popular. Telefone 2645-2689. Aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos. Já com um dos meus convidados aqui, meu amigo, irmão, Daniel Gavin. Seja bem-vindo ao meu programa, meu amigo. Obrigado, Flávio. Obrigado a todos os telespectadores aí. E vamos falar um pouquinho de projetos, de loja, né? Tudo que está passando aí na região também. Muito obrigado pelo convite. Parece ser a Renata Cristiano e tudo que está passando aí na região, né? Então, gente, Daniel, primeiro vamos começar. Ih, o telefone já caiu no chão. Aqui é assim, ao vivo é assim. Daniel, fala um pouquinho para a gente aí da sua vida, primeiro empresarial com a sua loja, que ele hoje abriu a mão e trouxe brindes aqui para me sortear para vocês. Eu vou sortear no próximo programa. Como ficou em cima da hora, fica ruim de fazer sorteio, mas eu vou sortear para vocês no próximo programa. Fala o nome da sua loja aí para a galera, onde fica, conhecer. Fala um pouquinho da sua loja. Então, a nossa loja é uma loja infantil que atende ao tamanho do 0 ao 6. E a gente veio com uma proposta diferente de,
de preço, né? Principalmente o preço e a qualidade. Então, o preço que a gente tem hoje, acredito que aqui na região dos Lagos, ninguém vai conseguir chegar nem perto, porque é um preço diferenciado, que a gente está com uma promoção agora na loja também, de 30% com a loja toda e 60% nas lycras, que eu trouxe aqui para ele agora, aqui para Flávio sortear para vocês no próximo programa. Então, o nome da loja... Milagre, é né, Baby. Gente? Ele abriu não, a mão... Não. Vai, fala o nome da loja. O nome da loja é Top Baby. Ela está ali na rua Jonas Garcia, número 29. E depois o Flávio vai deixar o telefone passando aí para quem quiser entrar em contato e ir lá. Vai ser muito bem atendido. E é isso aí. Fica de frente ali pro canal mesmo. Frente pro canal, na rua do Itaú. Na rua do Banco Itaú. É, do lado da Casa Pesca ali. De frente pro canal mesmo. Isso aí. Então, se você quiser comprar roupa infantil, tá aí, ó. Melhor opção de Cabo Frio para vocês. Preço ótimo. Então, fica a dica. Eu já fui lá, comprei algumas coisas lá para minha sobrinha. Para minha sobrinha, né? Que agora tem um monte, né? Tem cheio de sobrinhos. Então, você pode ir lá e conferir também. O preço é muito bom, de verdade. É preço de outlet mesmo. Daniel Gavinho, fala pra gente um pouquinho aí. Tem projeto novo? O que está acontecendo aí de novidade? Porque a gente está vendo aí alguns grupos dando um tempo, dando uma pausa. E você, eu acho que no momento certo, dando essa impulsionada, abrindo esse novo projeto. Você que já foi do IB7, do Assim Que Se Faz, agora voltou aí com a parceria com o Daniel Varão, com o Zosmo. Então, vocês e Zosmo são como irmãos, né? Tem que estar junto sempre. Né? Fala pra gente aí. Então, o Zosi não tem nem palavras para falar dele, é o meu irmão, é o irmão que eu não tive, que é um moleque que desde que eu comecei a cantar aqui na região, ele começou comigo, e eu tive que dar uma parada, ele seguiu o caminho dele, com o Corda Solta, né, com um trabalho muito sólido aqui na região, e eu estou com um projeto novo, com a banda Solte, com meus amigos Demétrio, Adalberto, o Breno. E a gente está com esse projeto aí, cara, com uma proposta bem diferente também, um pouco de soul, um pouco de pagode, um pouco de sertanejo, um pouco de tudo misturado para fazer a alegria da galera aqui da região que está sentindo um pouco falta disso, né? Apesar desses grupos terem dado uma parada agora, mas a gente está vindo aí com força total para esse ano de 2019. Né? Agora, essa banda, ela é só pagode? O que, que ela vai tocar? Explica para a gente melhor. Não, ela abrange tudo. É desde sertanejo, pagode, pagode é o carro-chefe, né? Sertanejo também, axé, tudo que tem direito aí, tudo que envolve música a gente vai estar fazendo, vai estar misturando, um pouco de funk, tudo. Agora, curiosidade até minha, pessoal, vocês já têm um dia certo que vocês vão começar essa nova carreira, esse novo caminho? Não, a gente já tem até algumas casas já fechadas, só que a data da nossa estreia, né? Aqui na região ainda não foi divulgada, porque apesar de a gente já está ensaiando, já está com os projetos novos, o repertório já está todo quase pronto e a gente está aí com faltando muito pouquinho mesmo para divulgar as datas, onde vai ser, onde a gente vai começar e tudo mais, entendeu? Olha, gente, vou mandar um abraço aqui para minha amiga Sandra, mãe da minha advogada, a doutora Natália, que está aí nos assistindo. Dona Sandra, um grande beijo para a senhora. Só falta mandar aquela canjica para a gente de novo, né? Aquela canjica maravilhosa que a senhora mandou. Então, um grande beijo para você, Dona Sandra. Natália, um beijo para você, minha advogada preferida. Ih, Tereza vai ficar com ciúme. Beijão para vocês. Obrigado pela audiência, Dona Sandra. Obrigado, Natália. Aí, Daniel, voltando aqui à nossa conversa, porque as pessoas, meu programa é assim, dinâmico. As pessoas mandam mensagem aqui, eu estou com dois celulares na mão. E estou vendo tudo aqui. Pode mandar mensagem que a gente vai responder, vai mandar abraço. Pode ficar ligadinho com a gente aí. E se quiser mandar pergunta também para o Daniel, também, Gavinho, pode mandar para a gente que a gente vai botar ele aqui para responder tudo hoje. É a hora de tirar todas as dúvidas aí desse novo recomeço aí, dessa nova carreira deles. E o Demétrios também faz parte desse grupo, é também um grande amigo meu, Demétrios. Eu chamei ele para vir no programa aqui, mas infelizmente não deu para ele estar presente. Mas é um irmãozaço que quando ele chegou em Cabo Frio, em São Pedro, fui um dos primeiros amigos dele, fui eu em São Pedro. Também é um prazer ver duas pessoas tão queridas junto de novo, né? Porque antes era a Zosi com você, agora você com o Demetrios. É muito bom ter essa dupla de feras junto. O Demetrios também participou do Canta Cabo Frio com a gente.
Então é muito bom. Agora fala pra gente, você está tocando aí em diversos bares, casas noturnas aí. E, cara, onde eu vou tá lotado, sempre lotado. Fala pra gente como é que tá essa agenda semanal, como é que vocês estão fazendo isso aí. Então, a gente tem um projeto também que se chama Volta Pra Mim, né, que é do nosso amigo Varão. E, inclusive, agora dia 22 de abril vai ter a festa Volta Pra Mim, que vai ter Xande, vai ter Harmonia do Samba, Harmonia do Samba com o Xande, vai ter Mumuzinho, Renan da Penha. Então, é um projeto nosso, né, que a gente vem com carinho trazendo ele, e a gente tem tocado em algumas casas aqui, como o Bistrô, tem o Calibrado, ali aqui na Porto Alegre, inclusive aqui perto. E, cara, tem dado certo, tem enchido, toda vez que a gente toca está enchendo, e a gente só tem a agradecer a todo o nosso público aí, que é o carinho que tem ido junto com a gente. É legal, né? Porque onde você vai e está bombando, é sinal que o garoto é bom, e ele é bom. Já tive o prazer de ser empresário dele lá atrás, Me orgulho muito de fazer isso. Gente, deixa eu mandar mais abraço aqui, que tem muita gente aqui mandando abraço. Marquinho Mala, de São Pedro da Aldeia, meu irmão, um grande abraço para você. E tamo junto. E queria mandar um abraço para a melhor peixaria de São Pedro da Aldeia, do meu primo Dudu. Eu saio daqui de Cabo Frio para comprar peixe lá no Dudu, na banca do peixe do Dudu, lá em São Pedro. É a última, entrando ali na banca de peixe, é a última banca do seu lado esquerdo. Tá lá o Dudu e a Luciane para te atender com grande respeito e carinho. E eles são demais, hein? E tratam bem de verdade. Quem conhece sabe do que eu tô falando. Também queria mandar um abraço para minha amiga do coração. Essa é a amigona Josi também. Ela foi homenageada também na Câmara de Cabo Frio, também pelo Dia da Mulher. Tá mandando um abraço aqui para mim, né? Que eu tenho um grande respeito e carinho por ela. Mando um abraço para você sim, Josi, minha lindona. Tá mandando um abraço aqui para todo mundo, os meninos, né? Que ainda não chegaram, Josi, mas creio que eles vão chegar, Josi. Mandando um abraço para Josi, para Daniel, para Matheus. Fala que são fã de vocês. A Josi trabalha na Câmara de Cabo Frio. Muito obrigado, Josi. Hoje lá no Bistrô, então, a partir das 22 horas. Josi, vamos pro Bistrô. Só aparecer lá que chama, o Cora vai comer. Chama todo mundo, vamos pro Bistrô, que o negócio é bom mesmo. Lá é legal. E peraí que eu vou receber uma ligação agora aqui. Ao vivo, uma ligação para vocês. Deixa eu ver aqui. Aqui é assim, Daniel. Alô? Quanto é que foi o jogo? Estou aqui recebendo aqui notícias direto do Beat Soccer Cabo Frio, lá em Copacabana. Quanto é que foi o jogo? Fala para mim, o William Franciscone está aqui na linha comigo. Tá, peraí, deixa eu passar aqui. Então, o Beat Soccer Cabo Frio perdeu de 2-1 no finalzinho, já na virada. Quem fez o gol da Cabo Frio foi o Jonathan. Né, infelizmente, no finalzinho perderam para o América. Mas fala para a gente mais, William. Passa mais informações aí para a gente, porque aqui é assim, a informação no ato, ao vivo. Brigamos, honramos a camisa, mas infelizmente o resultado não veio. A gente tem que botar na cabeça que a gente tem pouco tempo de trabalho, temos apenas 3 meses. Está saindo aí, Vitor? Pode falar, William, que você está ao vivo na TV. E a ligação aqui agora parou. Então vamos aguardar aqui o restabelecimento da ligação. Mas aí é um time de guerreiro, né? O Beat Soccer Cabo Frio começou com um trabalho pouco tempo. E eu sempre falo muito isso, que aqui em Cabo Frio as pessoas são muito difíceis de apoiar os projetos nossos. Então o esporte precisa de mais apoio. Preciso de estar sendo apoiado pelas grandes empresas da cidade, porque nós temos grandes empresários na cidade. Então, vamos ajudar mais o esporte e vamos bombar o esporte. Não só o esporte, os projetos sociais. Tem muito projeto social bom, como o do Gugu no Jacaré. Grande abraço para o meu amigo Gugu. A Josi está dizendo que vai lá no Bistrô. William, se você estiver nos assistindo, pode ligar de novo que eu vou te botar no ao vivo aí para falar mais um pouquinho. Daniel, o Josi está falando que vai. Queria mandar um abraço aqui para o meu amigo Hugo. O Cardoso, grande modelo aí que está nos assistindo, um abraço para você, querido. Daniel, fala mais um pouquinho aí para a gente. Vocês, com esse novo grupo Solt aí, eu vi que eu já recebi, né, em off aqui, fotos de ensaio fotográfico de vocês. Já tem pretensão de gravar alguma música? Como é que está
isso, porque vocês também estão com um produtor muito bom, que é o Adalberto, né? Fala para a gente também do produtor, de como é que está isso. Então, a gente está com uma... Está tratando tudo com carinho, né? Fazendo tudo devagarzinho, na sua etapa certa. Já tiramos as fotos. Agora a gente está pensando numa parte de ensaio, terminando o repertório. E depois disso, vem a parte do começar, né, a fazer os shows e tal. Aí depois sim, a gente pensa assim, lógico, em gravar uma música e até um EP, entendeu? E de repente até algo mais, né? Tá ok. Vamos aqui, o William Franciscone tá entrando aqui na linha de novo com a gente. William, você tá ao vivo, pode falar pra gente. Fala, Flávio. Você está ao vivo, pode falar. Então, é o que eu tô falando. É um prazer estar representando a cidade, né, cara? Aqui em Copacabana, infelizmente o resultado não veio, lutamos até o final. Ontem nós ganhamos o jogo de 4-3, anteontem, infelizmente fomos garfados. Infelizmente é o time grande que manda no Bitsock, né? No finalzinho teve uma bola ali que o juiz optou por dar o gol do Botafogo, ele estava vencendo 6-4, 6-5. Mas então agora é levantar a cabeça, tem coisas grandes para poder acontecer, tem coisas bem maiores a acontecer aí no Bitsock Cabo Frio. Peço a todos que estão nos ouvindo, né? Aí do frente a frente com o Flávio Santos, que secretário, prefeito, tudo, que foque no Bitsock Cabo Frio, porque é uma modalidade. Não é para poder criar grandes jogadores, mas ele pode criar personalidade. Com certeza. Ali pode criar, um militar, um bombeiro, pode criar um pai de família exemplar, um polícia, pode criar qualquer coisa. Não que seja o esporte, não é para você poder chegar e virar um jogador de futebol, e sim formar um caráter. Um caráter de ser humano, um caráter, uma personalidade boa. Então é isso. É só agradecer a tudo pelo que o Henrique, o Carapicu, o Christian Laje, o nosso preparador físico, pelo que eles têm feito por nós. E é isso, cara. Em breve tem novas. O William. Cabo Frio. Transmita, William, aí para mim um abraço a todos os meninos que estão aí participando aí: o Davizinho, o Henrique, o Christian B1 e o B2, o Carapicu, a todo o time, ao Igor, todos os amigos que eu tenho nesse time aí, que eu tenho um enorme carinho. Transmita um abraço para eles, e é o que você falou, é de cabeça erguida, é com trabalho decente, com pouco apoio, mas muita vontade de vencer e muita luta. E com certeza meu espaço está sempre aberto para você e para todo o time aí, para o Henrique, para todo mundo, tá? E depois nós vamos marcar um ao vivo aqui com vocês, tá bom? Obrigado aí pela participação, William, e transmita meu abraço a todos aí, tá bom? Obrigado, Flávio, boa noite a você, boa noite a todos que estão nos ouvindo aí, e muito obrigado mesmo. Obrigado por tudo aí, tá bom? Deus abençoe seu programa e que cada dia seja mais sucesso como já tem sido. Valeu, meu amigo? Fica com Deus aí. Muito obrigado, meu amigo. Um abraço, William. Obrigado pela participação. De nada. Porque aqui a gente é assim, gente. A gente vem, ó, informação diretamente de Copacabana, os meninos de Cabo Frio que estavam lá na briga, lá por uma vaga na semifinal. Então tá aí. Aqui com a gente ao vivo, a cores, Daniel... Tá sofrendo aqui comigo, tadinho, que eu tô... Josi, chegou? Então deixa a Josi entrar, que aqui é assim, ao vivo, gente, o programa é nosso. Muito obrigado, Hugo. Muito obrigado, Luciene, doutora Natália. Todo mundo mandando mensagem aqui de novo, já agradecendo a Tati. Tati quer participar do reality show, meu filho. Não pode não, que você não pode. Não pode participar do reality show você, tá? Sandra, mais uma vez, Sandra, eu quero canjica. Tá? Um grande beijo para você, eu quero canjica, tá? Gente, e queria mandar um abraço também para minha amiga querida, dona Jana Codesso, toda a sua família, que eu tenho um carinho muito especial também, que está mandando aqui um abraço. Um abraço à vereadora Alexandra Codesso, que é uma grande amiga, uma pessoa que vem sofrendo muito nos últimos dias, mas quem conhece de perto sabe quem é a vereadora e sabe quem é ela de verdade. Então, as pessoas que ficam falando, às vezes, sem conhecer, conheça primeiro para depois você falar. Porque é fácil você falar de fora, mas a Alexandra hoje cuida de um pai e uma mãe doente dentro de casa e é um sofrimento muito grande para quem tem seu pai e sua mãe. Então, antes de falar qualquer coisa, respeite as pessoas. Eu vou chamar um comercial rapidinho. Corre aí, Heitor, vamos botar um comercial e a gente volta em um minutinho. Já, já. Fica ligado, hein? Vem aí. Programa Frente a Frente com Flávio Santos.
Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. Cabo Frio, telefone 22-2644-0849. Pensou em presentear aquela pessoa especial? Então, pensou em Dual Presentes. Tudo em lembranças, presentes, papelaria, caixas de joias, agendas, cadernos e livros personalizados. Produzimos embalagens de presente. Temos também caixas organizadoras, canecas, aromatizantes e linha infantil de decoração. Novidades e lembranças é aqui! Venha nos conhecer. Pensou em presentear? Vem para Dual Presentes. Rua José Bonifácio, 410, Centro de Cabo Frio. Telefone 22-99922-2297. 22-99922-2297. Aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos. É isso aí, galera. Estamos de volta. Rafaela, vou mandar beijo para você também. Rafaela, já mandei no início do programa, mas você não vê o programa todo, agora está reclamando. E só para te lembrar que minha mãe não me vende, só empresta. Se quiser emprestado, tá aí. Zózio, pode derrubar o celular, quebrar o celular. Aqui é tudo ao vivo. O meu já caiu também. Isso, vai lá, Zózio, pega o celular. Isso, já fez um barulhão, todo o celular. Pode ficar com o celular na mão, não tem problema não. Zózio, fala pra gente, você que... Gente, ele é muito figura. Vai, bota lá o celular. Tá valendo? Pode botar lá o celular, pode botar o celular. Enquanto isso, eu vou mandar os beijos aqui. Olha ele fazendo história. Gente, toda hora eu tenho o maior prazer em mandar beijo pra todo mundo aqui no meu programa. As pessoas podem mandar. Ezequiel... Meu grande amigo, também apresentador aqui dessa TV, um grande beijo para você, irmão, tamo juntíssimo, tá? Um grande abraço para você e pode contar comigo. Josi, eu vou lá no bistrô hoje só para ver se você vai, Josi. Leva sua filha também, que eu vou estar lá no bistrô só para ver se você vai, tá? Então, estaremos juntinho lá no bistrô hoje. Eu vou levar a Rafaela também, tá? Rafaela, famosinha de Cabo Frio também, vou levar ela comigo no bistrô também. Vamos voltar aqui. Vai, Zózio, faz o story, ele tá fazendo ao vivo? Ao vivo. Tá ao vivo também? Ao vivo. Pega o microfone, fala no microfone, que é de você. Frente a frente com o Flávio Santos aqui, ó. É isso aí, galera, tamo junto. Aqui é assim, a casa é nossa. Zózio, fala um pouquinho pra gente aí do pagode de vocês, esse pagode gostoso que tá rolando aí. Como eu falei aqui pro Daniel, tá lotando sempre casa cheia. Eu tenho ido no Calibrado, no Bistrô, aqui na esquina da Resenha. Todo lugar está sempre lotado. Fala o segredo dessa lotação e voltar essa dupla depois de anos parado. Daniel aposentou, voltou. E fala pra gente um pouquinho como é essa coisa. Fala no microfone. Então, Flávio, acho que o grande segredo, né? Não segredo, né? Acho que é a amizade, né? Principalmente. Com amizade, sem marca, sem, né? Eu acho que o grande segredo é esse, é a amizade, chamar os amigos. E a galera tá curtindo o nosso pagode, graças a Deus tá dando certo, né? E o principal é se divertir, né, meu? Trazer alegria pro povo e se divertir. Engraçado que o Daniel ficou até mais soltinho agora, depois que o Zózio chegou. Fica mais tá fácil. Tá solto, tá fazendo um story aqui. Fica mais então, fácil. Então, olha como é que ele tá soltinho. Fica mais fácil, pô. Do lado dele. É, fala pra mim aí como é que é esse reencontro de vocês depois de
anos separado e agora volta com a corda toda, quando todo mundo está caindo, saindo, terminando, e vocês estão aí subindo, Daniel, um projeto novo. Fala pra gente. É assim, o desejo, eu acredito, até do Dani, na época que a gente fazia o pagode, nem era parar, na verdade, né? Só que assim, né, teve mais um filho, aí acaba que realmente... Uma fábrica, né? Hã? É, já o terceiro, né? É, acaba que realmente, naquela situação, para ele, seria melhor mesmo dar uma parada para até ver o crescimento do filho, para também não deixar a Bel sozinha. Foi no tempo então, certo. Então, para ele ali, foi na época, ele teve que fazer isso. Mas a gente não se distanciou em nenhum momento, a gente sempre foi amigo, estava sempre bebendo junto, curtindo junto, e essa amizade sempre continua, então meio que eu continuei, e quando ele quis voltar, a porta estava aberta para ele voltar, e continuar a caminhada que ele sempre quis também, e a gente sempre seguindo junto aí. Desde o início. Tenho um projeto Corda Solta, tenho meus projetos, mas é como a gente é irmão, então acaba sempre voltando do começo. Você me levantou uma questão agora. Se você também tiver um filho, você também vai parar sua carreira? Ou você vai seguir sua carreira em frente? Porque é o que eu falei, vocês vivem momentos de crescente. Sim. Né? Grande crescente, você vê. Não tem um pagode de vocês que a gente vai que está vazio. Está sempre bombando com chuva, com relâmpago. Esse dia eu sentei ali, estava relampejando. Eu já com medo de ir embora. Eu falei, caraca, e ficou todo mundo, o negócio calibrado ali, lotado com vocês. E essa sensação de chegar num lugar e tá sempre lotado. E vocês, como a gente falou, que vem lá de trás, pegando, na época, o Birosca, pô, rezava para poder dar um públicozinho. E hoje, você vai que é certeza de estar lotado. É, respondendo a primeira pergunta com relação ao filho, dependendo de como esteja a situação... Você vai fazer três, quatro também, né? É, dependendo de como esteja a situação de... Pô, tô no auge, sei lá, tiver um filho, não tem como parar, mas, pô, de repente, não tá lá essas coisas, pô, teve um filho, vou dar uma parada também, né, pra ver, depois voltar, até mesmo por questão de marketing, né, às vezes você dá uma paradinha, o pessoal fica com saudade, aí você volta e a parada dá um levante. E com relação a tá bombando, graças a Deus, né, é por causa dessa união, né? Juntou o Daniel, que estava voltando. Aí tem o Daniel Varão, que é, pô, de um grupo que fez sucesso na cidade, que é o Sempre Assim. E, pô, eu venho do Corda Solta também, que estava vindo embalado de carnaval, de tudo mais, puxando trio e tudo mais. Então, quando junta, não tem como não dar certo. Tem como dar, isso aí. É. E tudo é fruto de um trabalho, né, cara? A gente vem trabalhando, fazendo uma coisa, um som diferente, um som que ninguém aqui na região faz. Que é umas músicas aí completamente diferentes, fora do normal. E isso que veio dando certo, né? A música tá fora do normal. É, fora do normal, fora do contexto. Mas agora deixa eu fazer outra pergunta muito curiosa. Vocês três ali, o Daniel Varão. Olha só, gente, esses dois só sabem rir. Vocês três ali, vocês têm um nome do grupo? Então... A princípio agora não tem nome, porque como eu tinha um projeto, tinha iniciado o projeto, eu não posso denominar o nome de alguma coisa, está em dois projetos ao mesmo tempo. Quando vai anunciar o pagode de vocês, anuncia o quê? Anuncia os três. Os três nomes. Os três. Mas a princípio, eu acredito que Varão... Mas é mais solto que falar agora. Varão vai... Já deu uma ideia aí de repente, você aí volta para mim, né? Um projetinho novo que ele falou aí. A gente vai até mais para frente gravar algumas coisas aí. Segundo ele me falou ontem, ele não calibrado, né? Então vamos ver o que vai dar. Mas ele tava calibrado quando ele falou pra você ou tava sóbrio? Não, ele tava mais ou menos, tava sóbrio. É, o que acontece, como ele tem a festa, né, da Volta Pra Mim, e a gente tem a banda Volta Pra Mim, que tá abrindo todas as festas. Então aquele negócio ali tá começando a dar liga, então acho que fica mais fácil até de pensar em um nome, então botar banda Volta Pra Mim, grupo Volta Pra Mim. Mas esse é o projeto que a gente tá ainda analisando, mesmo porque a gente tá com nossos projetos em andamento e também não dá para abandonar assim. Agora, né? Falando um pouquinho dos outros grupos, eu vi aí que o Nado Gol deu uma parada, o Paixão Nacional também deu uma parada. São dois grupos que o Nado Gol, que passou pela Rádio FM o Dia, teve várias coisas fora da cidade, dá uma parada assim do nada. E você vê o Paixão Nacional também, né, eu acho que aí com a saída do Felipe Seco, e dá outra parada. São dois grupos que estavam em ascensão e do nada...
dão uma parada, assim. E aí as pessoas, o público, ele fica se perguntando, pô, o que será que está acontecendo? As casas de shows, ou tem poucos shows? Que não é, porque só vivia movimentado. E você vê, às vezes, renascendo outros projetos. E é muito difícil, vocês começaram lá atrás, eu acompanhei um pouco, você iniciar todo um projeto. Hoje não, hoje vocês têm um nome. Eu lembro lá atrás, quando a gente falava assim, caraca, pô, a gente tem que tocar na época Evidência, tem que tocar na Evidência. Era uma dificuldade para entrar. E hoje as pessoas procuram vocês. Vocês têm nome para entrar em qualquer lugar. Aí eu fico imaginando, caraca, o Paixão Nacional vem de lá de trás. Olha, veio cavando seu espaço, nada igual, aí chega do... Pô, parou. Isso é muito ruim para o público, que perde uma grande banda, duas grandes bandas. E por que será? Por um motivo assim? Então, Flávio, a nossa região, então, assim, ela está com pouca casa de show grande, expressão. Então, quando você pega dois grupos que são, vamos dizer, de alto nível, e não estão tocando nessas casas de alto nível, então acaba que o grupo meio que fica sem onde tocar. Aí ele procura em outras cidades vizinhas, aí de repente não vira igual da cidade que é de origem, Cabo Frio, São Pedro. Aí o que acontece? De repente, para voltar para um barzinho, às vezes complica um pouco, porque já chegou num patamar que o cara não quer... Não tem como mais. Não quer mais voltar, pô, fazer um barzinho, já toquei no carnaval, já abri Réveillon, já fiz isso. Se eu não for tocar X boate, de repente fica ruim. Talvez esse seja um grande erro. Talvez esse seja um grande erro você querer se pôr num lugar, num patamar muito alto que você não possa descer. Sim, às vezes é muito melhor você dar um passo para trás para dar depois dois para frente. Com certeza. E você diminui a estrutura, você não bota uma estrutura que você vai botar numa praia do forte. Sim, mas realmente fica complicado. Fica complicado porque você pegar um grupo grande, vamos dizer que chegou no patamar classe A, vamos dizer assim, da cidade, para o cara fazer hoje um barzinho. Aí quando ele quiser voltar para uma boate, ele não consegue, porque ele sabe que o cara do barzinho fez um preço que não é o que ele está cobrando para a boate. Entendeu? Então gera até meio que um preconceito no meio exatamente, dos empresários. Exatamente, exatamente. A nossa cidade, eu não sei, a gente tem grandes talentos e a gente não consegue sair daqui. A gente não consegue ganhar Rio de Janeiro, a gente não consegue... Você não tem ninguém que eu conheça aqui hoje, em Cabo Frio, que ganhe Brasil. E, pô, e a estrutura, o nível de pessoas, de cantores que Cabo Frio tem... excepcional com vocês. E outra coisa, cada ano que passa vai melhorando, porque você vai se aperfeiçoando, você vai se adequando a que o mercado pede. Mas é porque também você chega lá fora, tudo é a grana. Tudo para entrar em tal lugar tem que dar tanto. E dificilmente você consegue um empresário que chega, não, hoje eu vou chegar e vou bancar isso tudo. O cara pegar e investir hoje numa crise dessa, 200 mil, 100 mil, e daqui a pouco não ter esse retorno, porque é um jogo de sorte, né? Sim. Flávio, até mesmo o contrário também. Tipo, é difícil a banda de Cabo Frio sair? Sim, é difícil. Mas também você não vê pessoal de fora entrando. Que a gente, vamos dizer assim, quem é do Rio fecha uma panela no Rio para não deixar ninguém entrar. E quem é daqui também, a gente, querendo ou não, fecha um esquema que também, quando vem pessoas de fora, também não consegue entrar. O Rio de Janeiro nem se compara ao tamanho, sim, do Rio de Janeiro, isso aqui. Acaba sendo uma coisa muito grande, mas eu estou falando até nas próprias rádios mesmo do Rio, da grande capital, é complicado de entrar. Né? Mas convida a galera para o bistrô mais tarde. Mas, Daniel, peraí, Zosa, que tem uma mensagem aqui para você. Eu abri aqui e li. Eu tenho que ler aqui para você. Espera aí. Já estão falando da minha calça rasgada. Josi falando da minha calça rasgada e mandando um beijo para a Zosi, dizendo que é muito fã de Zosi também. Tá? Josi, sabe quem é Josi? Sei, sei. Está mandando um beijo para você. E falando da minha calça rasgada. É estilo puro mesmo. Ó. Muito bonita a minha calça. Todo mundo gostou. Josi, obrigado aí pelo estilo. E falando da minha calça. Um abraço para o Sérgio também. Um abraço, Sérgio, aí. E fica firme na luta com seu filho, que vai dar tudo certo aí. Deus é com ele, querido. Vamos lá, mais alguém? Minha mãe, cara. Minha mãe toda hora manda mensagem, coraçãozinho. Mãe é foda, né? Mãe, um beijo pra senhora também, tá? Mãe é foda, beijo. Mãe é foda, beijo.
Beijo pra senhora também, que já mandou umas 4 mensagens ali, uns 10 coraçãozinhos, tá assistindo aí a gente. E agora eu quero que vocês falem um pouquinho pra gente do bistrô hoje à noite, como é que vai ser. Tá chegando já o fim, passou rápido, tá vendo, Daniel? Não tirou pedaço. É, Daniel se soltou, depois que o Zózio chegou, ele quer nem deixar o Zózio falar. A gente tinha falado bastante já, agora deixa com ele. É. Fala um pouquinho pra gente aí, convida a galera pro bistrô. Eu vou fazer também um story aqui pra postar aqui no meu Instagram. E me sigam aí no Instagram. Bota aí, tô pra eles aí. Flávio Santos CF, tá? No meu Instagram, siga aí, bota aí na telinha pra seguir aí no meu Instagram pra me bombar mais ainda, ficar com mais seguidores, né? Ter mais permutas. Bota aí, tô, me ajuda, facilita. Então eu vou fazer um stories aqui com ele. Convida a galera aí pro bistrô hoje. Então, galera, aqui é o Zózio Júnior. Eu sou o Daniel Gavinho. Tem um convite para vocês hoje no Bistrô, a partir das 10 horas. Todo mundo convidado à super roda de samba. Eu, Daniel Gavinho, Daniel Varão, Daniel Varão. E sempre assim. Então, todo mundo convidado. Só vem. Show, deu 15 segundos, rapaz. Já estão até treinados. 15 segundos certinho aqui. O pagode do Bistrô. Então, você não pode ficar de fora dessa. Quer mandar beijo para alguém? Beijo para mãe, para pai, para Xuxa. O Daniel. Eu quero mandar beijo. Daniel, manda para cada mandar... um filho. Tem que mandar. Quero mandar beijo para meus filhos. Pra minha esposa, pra Cauã, pra Gabriela, pra Danilo e pra minha esposa Isabelle. Não, esqueci. Todos, os três. Falei os três. Ah, tá. E pra minha esposa Isabelle também, um beijo grande. Então, vou mandar um beijo pra Carlinha, pra minha mãe, meu pai tá assistindo, Zózio, Nelly, Alex, meu irmão. É, pro pessoal da Filó, Filó Brands, pessoal da Fire. Faz são, a propaganda, vai, são as vai. Minhas fala duas onde lojas. Fica, vai, aproveita, filho, fala onde fica. É, então, vamos já aqui, então, tá com o Merchan, tá liberado aqui. Convidar as meninas pra tá indo na Filó Brands, lá no Shopping Parque Lagos, tá com coleção nova. Sábado agora vai ter coquetel de lançamento da coleção nova, então todo mundo convidado. Lá tá muito Xandão, galera, que tem Xandão lá. Tem Xandão. E lá na loja Fire, 84 também, lá no Shopping Parque Lado, todo mundo convidado. Valeu. E da Top Baby também, né? Rapaz, Top Baby é o chilete, pô. Eu já falei que esses... Já tô botando ali, o brinde que ele mandou ia sair muito caro, falei porque que... ele é assim, então, né, gente. Pra liberar alguma coisa, quiser. Meu Deus do céu. É complicado ali. Ele quer que eu fale o telefone de lá, ó. Ó, o telefone da loja Top Baby... É 22-99-26-26-547. Então, repetindo, 22-99-26-26-547. Lá tem os melhores preços realmente. Eu já estive lá comprando para os meus sobrinhos, né, que, como eu falei, é uma penca e tem preços muito bons. Queria mandar um abraço para o seu irmão também, Alex, né? Alex também, quando eu postei hoje, comentou lá. Alex, eu lembro dele, eu sempre comento isso, na época do IB7, quando vocês começaram com a gente lá, ele recortando os adesivos pequenos lá com a gente, sempre nas reuniões. Então, um abraço, Alex, para você. E ele falou assim, resenha pura esses dois aí. E é verdade, com certeza. Alex, um abraço ao Zózi, seu pai, a sua mãe, né? Ao Daniel também, a família do Daniel, que é uma família maravilhosa também, a Bel. E a todos os filhos dele, que é bastante, né? E Flávia, lembrar também rapidinho, calma aí, lembrar aqui rapidinho que domingo agora tem a nossa chopada lá no Calibrado, tá todo mundo convidado, a partir das 15 horas, assistir um joguinho, futebol, aquele sambinha, aquela cerveja gelada, tem show só chegar, pro apresentador. A rua Porto Alegre, Calibrado, tá todo mundo convidado. Então, Zózio, mais algum recado? Convidar alguém para algum lugar, para loja, mais uma loja, que eu sei que você tem uma penca de uma rede de loja. Não, você tá rico. Não, são duas lojas no Shopping Parque Lagos. Eu não sei se você já falou a agenda, né? Graças a Deus está legal. Então, segunda, Calibrado. Quarta também Calibrado. Quinta na Esquina da Resenha. Sexta no Bistrô. Domingo Calibrado na parte da tarde. E domingo de noite no Bistrô também. Noite. Traduzindo, gente. Tão rico. Só 10 lojas no Shopping Parque Lagos. Daniel Gavinho. Dominando o centro da cidade com outlet. Que vai quebrar a loja lá para ampliar para frente ainda, para trás, para o lado. Deus lhe ouça. Então, é rico. Aí. Gente, é isso aí, muito trabalho. Então, parabéns a vocês. Pode ter certeza que eu sou fã de vocês, número um. Acompanho o trabalho de vocês há muito tempo e sou fã de verdade. E aonde eu puder ir assistir o show, Deta falou assim, rapaz, você está muito para frente, porque todo show eu estou indo, todo casa de show eu estou indo. Então, obrigado a todos que estão nos assistindo. Obrigado a vocês por ter comparecido ao nosso programa. Chegou atrasado, mas chegou, né? Antes tarde do que nunca, mas tudo certo. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Isso aí é o nosso programa, é isso mesmo, é descontração. É, a gente fala o que pensa, o que acha. E até sexta-feira que vem. Sexta-feira que vem eu estou com o convidado, doutor Serginho, deputado estadual,
que vai estar falando muita coisa que está acontecendo aí na nossa cidade. Os discursos deles estão totalmente inflamados, então a gente está aí também para marcar em cima. Um grande beijo a todos vocês e até a sexta-feira que vem. Fiquem com Deus. Vem aí, programa Frente a Frente com Flávio Santos.